Boa noite, Fato Maringá, mais uma vez no ar. E hoje, para falar de solidariedade, nós vamos até São Paulo para conhecer detalhes de uma live solidária que está sendo feita em prol ao asilo Uajucai. E quem vai nos dar todos os detalhes dessa live solidária é o músico, cantor Joe Hirata, que vai comandar essa live solidária que acontece no próximo sábado, às 8h30 da noite. Boa noite, Joe, e seja bem-vindo. Boa noite a todos aí que estão nos assistindo. E um grande abraço aí a todos de Maringá, minha terrinha natal também, né? Então, e como nasce essa solidariedade versus a Maringá? Pelo que eu percebi, você é daqui de Maringá e tem um laço muito grande com o Asilo Uajucai. Sim, sim. O Asilo Uajucai, meu pai, né, ele sempre foi muito ativo nessas ações para ajudar o Uajucai. Já desde quando ele estava na SEMA, ele era diretor do departamento de canto. Ele também foi presidente lá do São Francisco Xavier, que tem uma ligação muito forte com o Asilo Uajucai. Então, a gente vem sempre participando. E o ano passado, nós fizemos uma primeira live, né, para ajudar tanto o Asilo Uajucai como também o Centro Cultural São Francisco Xavier. E nesse momento agora que a gente ficou sabendo, também o Asilo Uajucai está passando uma grande dificuldade aí por causa dessa pandemia, que se estendeu mais do que a gente imaginava. Ninguém imaginava que ia passar tanto tempo assim. E os recursos, né, que depende muito dos recursos de doações, os monges que fazem eles correm, né, atrás das pessoas para fazer aquela doação e não estão podendo sair. Então, realmente, a situação é crítica e nos sensibilizou também, porque nós que já queríamos fazer uma live para o Dia das Mães e conversando com o pessoal do Uajucai, falei, então vamos nos unir, vamos fazer essa força e tentar, de alguma forma, tocar o coração de todas as pessoas nesse momento, né, de dificuldade, num momento também que a mãe, né, que representa todos esses laços, né, da família, e a gente resolveu fazer essa live, a live Laços de Família. Então, e um nome bem sugestivo, né? Laços de Família. Como que vocês organizaram essa live solidária que vai acontecer nas redes sociais? E se você me permitir, eu também vou transmitir no nosso canal Web TV aqui também, essa live solidária no sábado, dia 8. Explica para nosso leitor como que você organizou essa live. Bom, essa live a gente está preparando aí, são quatro cantores que vão estar cantando, que será eu, junto com a minha irmã, Jane Ashihara, que ela é professora de canto aí em Maringá, lá na SEMA, a minha sobrinha, que é a filha da Jane, que é a Pamela Yuri, que está hoje aqui em São Paulo, seguindo carreira, fazendo musicais, né? E também tenho o Fábio Ashihara, que é meu primo, que ele é um cantor e ator muito famoso nos musicais aqui em São Paulo, já fez Les Miserables, também é ator, fez novela na Globo, novela na Record, na Netflix. E nós temos esse laço de famílias que a gente, desde pequeno, nós crescemos ouvindo música, né? Então, a gente quer mostrar que nós, todos parentes, né, temos essa relação através da música e também simbolizando, como eu falei, representando essa coisa da mãe, né? Que ela tem aquela figura, né, a figura materna, que representa realmente esse elo, essa força e os laços de amizade da família. Por isso esse nome sugestivo, Laços de Família. Eu vejo que você preparou todo o cenário japonês aí, né? E essa live também vai ser só músicas japonesas, músicas da tradição. Explica para nós, porque são todos envolvidos da família, né? E você Sim. tem todo um histórico de cantar música tradicional da língua japonesa. Tanto o Fábio, né, que a minha sobrinha Pamela e eu também, nós crescemos, né, cantando músicas japonesas, né? Porém, eu também aqui no Brasil sigo a carreira música sertaneja, já cantei em vários programas, já fui jurado aí também do programa Canta Comigo e vários outros programas. Então a gente vai estar mesclando, né, músicas brasileiras, músicas japonesas, músicas americanas, né, de músicas em inglês, né, e vamos estar fazendo toda uma mescla, né, também mostrando um pouquinho do nosso trabalho e também músicas, lógico, em homenagem às mães, né.
Certo. E falando de música em homenagem às mães, você tem uma música especial que você falou, a gente falou já no telefone durante a semana, né? Fala um pouquinho, canta um pouquinho essa música para a gente sentir o que vai ser essa live solidária sábado, e depois a gente fala mais um pouquinho do que vocês vão fazer para as doações e tudo mais. Vamos Legal. Lá, Diogo? Bom, então eu quero aqui, essa música foi uma música que eu lancei, foi em 1999, aqui em São Paulo, na Casa de Espetáculo Olímpia. Foi uma letra que eu morei no Japão, resido no Japão, e foi lá no Japão que eu descobri a minha verdadeira identidade. Eu sempre tive um sonho de ser cantor. E desde pequeno eu achava que a minha terra natal era o Japão. Fui em 1988 para o Japão e cheguei lá e descobri a minha verdadeira identidade. Que eu sou neto de japonês com muito orgulho, porém nascido no Brasil. Então essa letra dessa música eu quero aqui homenagear a todas as pessoas de Maringá e todos os brasileiros que residem lá no Japão, né? Porque que essa, legal! E essa música aqui é a música que nós fizemos, né? É uma composição minha com a Aldilson Campos, né? E essa música ela fala justamente da história de um brasileiro que saiu daqui do Brasil, de Maringá, foi para o Japão, venceu, voltou, mas ele descobre que o Brasil é o seu lugar. Então aqui eu quero oferecer a todos vocês a música Sonho de um Brasileiro. Prestem bastante atenção na letra, tá bom? Vamos lá! A história desse rapaz, faço questão de contar. Quem quiser rir, pode rir. Quem quiser chorar, pode chorar. A luta de um brasileiro acabava de começar, com uma passagem pro Japão. E o sonho no coração de Maringá, Paraná. A inflação e o desemprego não paravam de aumentar. E ele decidiu sem medo, já não dava pra ficar. Uma bênção da mãezinha, quem só soube lhe amar. Um abraço nos amigos, a menina soluçar. Adeus, pátria amada, adeus, minha Maringá. Adeus. Qualquer dia eu vou voltar. Chegando lá no Japão, já tinha onde trabalhar. De peão na produção, calos nas mãos foi ganhar. 10, 12 horas por dia, e zangueou sem recusar, pois o salário ajudava e o pouco que lhe sobrava ele corria guardar. Mas o tempo foi passando e a vida desse rapaz foi toda se transformando, ganhava cada vez mais. O peão virou patrão, tudo podia comprar, menos a felicidade, pois saudade estava lá. Adeus, pátria amada, ai que saudade que me dá. Adeus, pátria amada, no Japão eu vim procurar.
Dia vai e dia vem, e a lembrança será sem par. Então ele decidiu, era hora de voltar. Uma carta escrever, mãe já pode me esperar. Vou compensar esses anos, vou dizer o quanto a amo, vou no seu colo deitar. E voltando ao Brasil, tudo parecia igual. As pessoas, os amigos, sua cidade natal. Mas ao rever a família, viu seu mundo desabar. Mãe querida, não pude esperar. Ai, ai, pátria amada, pouco tarde eu fui chegar. Ai, ai, pátria amada, pra minha mãe vou rezar. Essa pessoa de quem falei lutou e venceu em solo ancestral, longe de sua terra natal. E assim aprendeu que devemos amar profundamente as pessoas que estão ao nosso lado. Muito obrigado, Japão, por me acolher, por me cuidar. Muito obrigado, Japão, mas o Brasil é o meu lugar. Muito obrigado, Japão, por essas lágrimas e pelas glórias. Muito obrigado, Japão, esta é a minha história. Que legal, parabéns. Olha, só para quem é um pouquinho eu tenho de em comum contigo, só que eu vivi na Itália e depois eu voltei para o Brasil também. Para essa terra amada que é o Brasil, para a nossa terra. Né? A gente vai, faz um pouco de história e volta. Vamos voltar a falar dessa live solidária que vocês vão fazer para o Asilo Ajuncai. E durante a live, além das apresentações artísticas, terão também momentos para doações. Como vai funcionar e quem pode participar? Bom, primeiramente, quem pode participar são todas as pessoas aí de coração aberto, que possam estar ajudando aí o asilo. Durante a live, a gente vai estar colocando alguns canais ali para depósito. Pode ter tanto depósito bancário, Pix, né? Vai ter também a forma de tipo de um site de vaquinhas também que a gente vai estar fazendo. Então vai ter várias modalidades de forma de estar fazendo essas doações, né? Nós já começamos já a campanha, já estamos começando a fazer essa divulgação já essa semana. Para as pessoas que quiserem já fazer as suas doações, pode estar fazendo. E quem quiser durante a live também está fazendo. E também depois da live, a gente vai estar aí durante um mês, até o mês do Dia dos Namorados, a gente vai também estar encerrando essa campanha, e aonde todas as pessoas, além de estar contribuindo, poderão também ter a oportunidade de estar ganhando prêmios, gente. Olha, a cada R$ 25,00 doado, vocês vão ter direito a um número, que no dia do sorteio nós vamos fazer todo um levantamento de todas as doações, quantos números cada pessoa doou. Depois nós vamos fazer uma planilha, colocar a numeração, vamos fazer um sorteio ao vivo, né? Que nós já temos aqui uma TV 43 polegadas, gente, aqui para sortear. Temos duas diárias também para passar, olha, um casal ir lá no Termas de Água Quente, lá no Hotel Taiô, lá em Caldas Novas. Olha só que legal. Delícia! E tem mais prêmios que nós estamos correndo aí. E o pessoal do Japão também vai estar assistindo, vai estar concorrendo aos brindes. E também as pessoas que estiverem assistindo a live, durante a live, gente, a gente está cheio de brindes.
que nós vamos estar sorteando durante a live, que você que está aí em casa. É, nós vamos, só que tem assim, umas perguntas secretas e uns segredinhos para quem for bem rápido, né, na internet, pesquisar, correr, vai ter chance de ganhar prêmios, gente. Olha, muito legal. Então, assim, você que está participando, assistindo lá, durante a live vai ter esses sorteios. Para você que está fazendo a doação, a cada 20 reais, vai ter essa oportunidade de ganhar esses prêmios também. Então, além de vocês fazerem o gesto de solidariedade, de ajuda ao Ajuncai, vocês também podem estar ganhando também algum desses prêmios, hein? Então, e vamos explicar para o nosso leitor que, além do Fato Maringá, também vai estar retransmitindo. As pessoas que quiserem conhecer mais do trabalho do Joe Hirata e dessa live solidária, no Instagram, no Facebook, o site, internet, fala tudo aí para a gente. Opa, vamos lá. Então, a live vai ser transmitida, né, pelo YouTube e no Facebook do Templo Nipakudi, que é com 2 P, Nipakudi, K-U-J-I, que nós vamos estar aí passando aí também, divulgando. Eu também já passei para você também aí o link aí dos canais, né, do YouTube, do Facebook, tá? Que lá vai estar a live, né? Para vocês conhecerem um pouco do meu trabalho, né, a gente está aí no Instagram, aí, Joy Hirata, J-O-E-H-I-R-A-T-A. Temos aí no Facebook o perfil 1, 2, 3 e 4. Eu também tenho a nossa página. Tem o nosso site também, joyhirata.com.br, né? Então, a gente está aqui. Estamos aqui em São Paulo, mas, gente, olha, eu sempre falo, levo o nome de Maringá para o mundo. Lá no Japão, sempre falo de Maringá. Essa música que eu cantei, Sonho Brasileiro, toda vez que eu canto lá no Japão também, sempre toca o coração dos brasileiros que estão lá. Então, a minha saudade e orgulho de ser maringaense, sempre foi muito grande, e muito obrigado mesmo pela oportunidade de estar aqui, aí divulgando também esse trabalho tão lindo aí de solidariedade para ajudar o Ajuncai. Então, e vamos lembrar que essa live solidária não é só para a comunidade japonesa, é aberta para todos podem assistir, todos podem participar, e mais do que nunca, todos devem ajudar, porque esse momento de pandemia deixou todo mundo, associações, a gente vem conversando com hospitais, todo mundo precisa de ajuda. Então, faça o seu apelo para as pessoas ajudarem nesse momento tão importante, não só porque é o Dia das Mães, porque o Asilo Ajuncai faz um trabalho muito importante para cuidar dessas pessoas que cuidaram de todos nós, né? Exatamente. Que foram pais e mães e avós e cuidaram, agora é o momento de cuidar deles também. Exatamente, são 35 hoje residentes que estão lá e realmente eles precisam de todo esse apoio. Como eu falei, a gente não sabe mais quanto tempo, né, essa pandemia ainda vai durar. A gente está aí na expectativa que volte, retome logo, mas infelizmente a situação real presente é essa, e a ajuda de todos é muito bem-vinda, independente de valor, gente, é de coração. Pode ser R$1, R$2, o que você sentir, o que você puder ajudar, né? Não é a quantidade de valor que você vai estar ajudando que vai fazer a diferença, não, é o seu gesto, principalmente, que está assistindo, compartilhando, divulgando, né? E também, se puder ajudar, ajude, né? Mas, de qualquer forma, só estar junto com a gente, divulgando, olha, já está fazendo uma grande corrente do bem. Ô, Joe, e para as pessoas que estão aqui em Maringá e não quiserem doar dinheiro, mas quiserem doar alimentos ou doarem objetos de necessidade, podem fazer a doação e levar diretamente ao Asilo Ajuncai? Vocês vão estar explicando isso para os maringaenses aqui? Sim, acho que tem os canais aí do próprio Ajuncai, né? No próprio no Google você encontra os telefones, sim, né? Para estar entrando em contato direto com o pessoal dos assistentes sociais lá, que eles estão realmente precisando de produtos, tudo é bem-vindo, né? Tem a fralda geriátrica, né? Produtos básicos de arroz, feijão, comida, né? No geral também, tudo é muito bem-vindo, né? Então, a gente ressaltando, não é o que vai dar ou a quantidade, mas é o seu gesto, né? De alguma forma poder fazer a diferença. Como a gente sempre fala, uma andorinha não faz verão. Então, vamos ser todos aí uma andorinha e fazer um grande verão para o Ajuncai. Então, para a gente concluir, faça o seu convite ao meu leitor do Fato Maringá para assistir e acompanhar a live solidária que acontece no próximo sábado nas redes sociais. Bom, então, a todos que estão nos assistindo aí,
o canal aqui, o Olfato. Muito obrigado novamente, obrigado pelo carinho, pela essa oportunidade de estar aqui junto de vocês. Eu quero aqui, então, convidá-los a assistir a live Laço de Família. Vai ser uma live de muita emoção, que a gente vai colocar todas as nossas emoções, querendo levar o melhor da música, né? Da música brasileira, a música japonesa, a música internacional, para todos vocês. Será agora, no sábado, às 20h30 da noite, tá? No canal do YouTube e Facebook do Templo Nippakuji, tá? Então, convido a todos vocês e aguardo aí, mande mensagem também no chat, que a gente vai estar lendo aí também. Quero ouvir bastante mensagem do pessoal aí de Maringá e região, gente. Grande abraço. Com certeza. E não podia ser diferente, eu quero mais uma musiquinha para a gente encerrar esse nosso bate-papo. Sério? Vamos lá, então. Eu vou cantar, então. Você quer que eu cante música brasileira ou japonesa? Que você quer? Eu acho que seria legal. Ó, aqui a gente tem até o som do cachorrinho. Mas seria legal a gente ouvir uma música japonesa. Ah, mas uma japonesa? Tá bom, então eu vou cantar uma aqui que eu gosto de cantar muito. Um momentinho só. Eu vou colocar uma música que, como você falou, tudo de improviso, né? Então eu vou cantar uma música que fez muito sucesso na década de 60, que foi uma música que aqui no Brasil foi cantada. E vou cantar na versão em japonês da música Sukiyaki, tá? A música Sukiyaki. Vamos lá. No estilo jazz, gente. Olha só. Olha! Muito obrigado. Grande abraço a todos, gente. Espero vocês lá. Obrigadão. Beijão. Até mais. Sucesso.